Mangabeira, eu vivo aqui. Aí mamãe sempre me falava de Dona Antônia Mangabeira e de sua filha Maria e desse lugar onde elas viviam. Gente muito sofrida, pessoas simples, de muitas dificuldades de vida, ela dizia. As coisas estão tão difíceis, já não sei mais o que fazer. Não tenho nem o que pôr no fogo amanhã. Que situação. Maria? Ô Maria! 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 A partida de Maria foi muito triste para Dona Antônia, mas ela sabia que um dia Maria ia voltar e ia tirar elas daquele sofrimento. Segundo mamãe, Maria teve que deixar sua mãe Antônia em busca de trabalho na cidade, já que ela tinha estudo e podia ajudar sua mãe. Moça bonita do cabelo de fita, para onde vai? Olha, meu cabelo é trabalho. Você está no lugar certo, apareça. Foi o boi que mamãe falava que acudiu ela, falando do empresário. Pois bem, moça, gostei do seu currículo, da sua história e tudo mais. Agora me diga uma coisa, tu sois de onde? Sim, moça, eu sou de Mangabeira, uma comunidade aqui de Macaí. Estava procurando um emprego que venha nesse papel. O lugar onde eu vivo não está nada fácil, está tudo muito difícil. Sei como é. Olha essa menina, o emprego é seu. Obrigada. Quando comece? Agora.